Volta com Freud Explica, hoje falando com a Cel, né, sobre luto. Cel, gostaria de falar um pouco agora sobre a questão, sobre a sua vida mesmo, né? E você tem uma história fantástica, quer dizer, você pegou 27 crianças, né, que sofreram abuso, que estavam na rua, né? E você realmente deu uma vida, você mostrou para essas crianças o que é ser uma mãe de verdade, né? Então, para a gente poder conhecer um pouco a história dela, eu gostaria de que vocês vissem um vídeo com o Renato, que é um fofo, que é uma coisa fofa, que aliás eu quero muito que ele venha aqui. Ah, sim, ele vai amar. Então vamos ver um videozinho que vocês vão entender. Não dá mínimo, vou te mostrar isso que não dá mínimo. É isso, vai lá, fica com ela, é isso que você quer? Vou mesmo. Vou sim. Some daqui! Vou! Some! Vou! Melhor sumir do que ficar olhando pra sua cara. Minha mãe biológica, ela descobriu uma traição por parte do meu pai biológico. E ela tava grávida. Só que na gravidez dela, o sonho era mais uma menina, que já tinha duas. E ela queria ter mais uma. E o sonho do meu pai era ter um filho homem. E nessa gravidez, ela acabou tendo, né, esse menino, que era eu. Então, nasceu-se o sonho do meu pai, foi realizado o sonho do meu pai. Então, ela começou a descontar toda a raiva que ela tinha do meu pai em cima de mim. Ela começou a me agredir quando eu tinha 4 meses. Ela já me acordava com panela, com soco. Muitas vezes ela pegava... tentava me enforcar. Era viver sabendo que ia fazer alguma coisa de ruim para você que você não merece. Eu sempre perguntei para ela: mãe, por que a senhora está me agredindo, me batendo, que eu fiz? E as surras continuavam e ela não respondia o motivo. Uma vez, quando eu tinha 8 anos, minha mãe fez minhas irmãs amarrarem as minhas mãos para ela arrancar os meus dentes com uma chave de fenda em brasa. Ela pegou a chave de fenda, esquentou no fogão e ela veio. Só que ela veio, ela encostou nos lábios, eu fiz de tudo para não abrir os lábios. E quando estava machucando os lábios, que eu acabei abrindo, a chave de fenda entrou, encostou no céu da boca e acabou varando o nariz. E quando ela puxou, ela arrancou os dentes de leite e o céu da boca junto. No que arrancou, aí eu comecei a vomitar, cuspir tudo que estava na boca. E aí gritando, ela falava para me parar de chorar, senão os vizinhos iam ouvir. Foi aí que ela acabou dando chute na minha barriga. No que ela deu um chute na minha barriga, acabou estourando. Né? Acabou estourando o intestino. Eu comecei a vomitar muito, muito sangue, até que eu descobri que eu estava vomitando fezes pela boca. E ela alegava para os médicos que era queda, que eu tinha caído, e eu voltava para casa. No que eu voltava para casa, as torturas continuavam. Ela me fazia lavar minhas roupas sujas de sangue. Eu não conseguia. E uma vez eu fui lavar uma calça jeans que estava cheia de sangue, ela acabou pegando meu braço, torcendo até quebrar. Foi o dia que ela deu um chute na minha barriga. Eu estava com a cirurgia recente e estourou a cirurgia. A minha madrinha resolveu denunciar, mas quando a minha madrinha resolveu denunciar, eu já estava sem os lábios, já estava sem o céu da boca, sem a língua, já estava sem a orelha esquerda, estava completamente deformado.
E foi com 12 anos que eu saí de casa. Quando ele chegou para nós, nós não sabíamos o que fazer, porque se ele estava por fora, completamente deformado, foram 19 cirurgias para restauração de face. Ao todo foram 27 cirurgias para restauração total do corpo. Imagina por dentro, como é que nós imaginávamos que ele estava. Na parábola, eu via todas aquelas crianças chamando a Marisa de mãe. E aquilo me travou. Não é que eu me esforçava para demonstrar para o Renato meu amor por ele. Eu fazia o que era uma coisa natural por todas as crianças. Eu realmente o amava. E eu acabei fazendo o teste, né, para ver se de fato esse amor é real. Ele ficava passando de um lado para o outro, falando, você não é minha mãe, eu não pedi para vir para cá, você não é nada minha. E ele não parava. Eu achava que ela ia fazer a mesma coisa que a minha mãe biológica fez comigo. Naquele momento eu percebi que se ele não fizesse com alguém, não passasse para alguém, toda aquela vitimização que ele tinha sofrido, ele nunca iria acreditar que eu o amava. E ela tentava de tudo que a minha mão pegasse no rosto dela e eu fazia força. Falei para ele, se você quiser uma chave de fenda em brasa, se você quiser colocar no meu rosto, fazer o que você quiser, não me importa. Se você quiser tirar minha aparência, não importa, contanto que você entenda o quanto eu amo você. E peguei as mãos dele e falei, pode me bater, você não quer me bater, me bate. E ele queria tirar as mãos, falava, para, para. E eu falei, não pode fazer em mim tudo que fizeram em você. E nesse momento eu peguei as mãos dele com muita força. E quando eu peguei as mãos dele contra o meu rosto, ele deu um grito, para, mãe. E naquele momento eu realmente parei, porque saiu... Ele nunca tinha me chamado de mãe. Foi a primeira vez que ele me chamou de mãe. E eu acredito que isso foi o início de um milagre de restauração na vida do meu filho. Eu tenho 30 filhos, 27 deles adotivos, e entre os meus 27 filhos, o Renato. Eu queria falar uma coisa para você, filho. Você, para mim, é um exemplo de vida, de motivação, você sabe disso. Quantas vezes eu estou, às vezes, desfalecendo. E a tua história, o milagre de vida que você é a prova viva de que Deus existe, filho. E é isso que me faz continuar. É isso que me faz prosseguir e saber que tem outros Renatos por aí precisando da gente. A gente escolhe ser vítima do nosso sofrimento ou a gente escolhe ser vitorioso? Eu sou um vencedor. Céu, então é possível que vire um longa a história do Renato, né? Ah, sim. Né? Na verdade, esse investimento foi feito para que se tornasse um teaser de um longa, não é? Vamos ver. O que a gente estava comentando aqui, né, enquanto passava o vídeo, realmente você é fantástica, porque você está retirando pessoas que vêm de uma crueldade, né? Essas mães realmente, esses pais, não, me desculpa, esse nome mas não é correto. Não é mãe, eles. Não é pai, não. São psicopatas, são monstros. Eu gosto do Renato, o termo que ele utiliza, sem nenhum ser pejorativo, mas ele fala genitora e ele fala genitor. Então eu acredito que ele encontrou uma solução bastante interessante. Sim, e isso que a gente está falando agora, quer dizer, ele poderia reproduzir tudo isso que ele passou, obviamente, né? E acontece muito. Então, o que você está fazendo quando você mostra para cada uma dessas pessoas um amor de mãe, que é muito importante para que a pessoa se equilibre, né? E tenha uma vida saudável, é você tá modificando a história dessa pessoa. Que poderia ir reproduzir realmente, né? Mas, olha, Tati, todos são agentes de modificação. Uhum. Não existe uma vida que você não interfira naquele dia, que nós não temos essa noção. Não é? Então, todos são agentes modificadores. Enquanto nós existimos para interagir.
Não é? Então, hoje, por exemplo, nós estamos aqui, nós não sabemos quantas vidas Sim. vão ser motivadas. É o tempo todo, né, que está acontecendo. Enquanto você existir, você é um agente modificador. Agora, há muita energia sendo utilizada de uma maneira indevida para o mal. É muita. Isso que eu mais... E aí que eu acho que é legal, porque você entra e eu acho fantástico. Não, sério, realmente é muito bonito. Você passou por abuso? Como foi com seus pais? Eu nasci num lar, infelizmente, já desestruturado pelas drogas. Isso em 1964. Tá. Não era muito velado, não, ninguém nem sabia nada disso. Eu acabei sendo vítima de abuso, muita violência, muita violência. Por parte de pai e mãe. Essa violência veio realmente, as agressões mais por parte de mãe, né? Mas assim, fugi de casa, sabe, parece que um abismo chama outro abismo, encontrei uma violência ainda maior. Você saiu de casa com 13 anos? 13 anos, mas não foi para o bem. Eu não sei se até... Olha, não estou dizendo que uma pessoa, por exemplo, nós trabalhamos muito em resgates, então há situações até que nós chamamos de ir no Nordeste, nós chamamos de resgatar criança da exploração sexual. Mas assim, o resgate é diferente do você encontrar a sua própria solução. Eu acredito que todas as vezes que nós fugimos, nós encontramos um problema pior do que aquele que nós tínhamos anteriormente. Okay. Então assim... É muito importante que nós nos permitamos ser resgatados. É claro, eu gostaria que alguém tivesse feito alguma coisa naquela época. Claro. Familiares, qualquer pessoa, não é? Mas assim, e até hoje, viu, Tati, isso acontece. Acontece na casa de qualquer um, na minha família não. Assim como você teve esse papel na vida do Renato, alguém teve esse papel na sua para de repente você sentir esse que você poderia ser acolhida e que existia, né, esse tipo de afeto? Com 19 anos de idade, eu tentei o suicídio com os meus dois filhos, né? Coloquei eles em segurança, mas eu fui realmente para tirar minha vida, eu não via mais solução para o que eu vivia. Uhum. E aí uma mulher me disse posteriormente que o Eterno havia mandado ela ir até lá, ela que me socorreu, eu tinha perdido muito sangue, ela me socorreu completamente mesmo, me deu uma assistência, ficou ao meu lado, não é? E eu acredito que foi, porque ela é interessante que ela até escreveu um livro narrando esse encontro, porque para ela foi algo muito sobrenatural. Claro. Imagina para mim. Imagine para você. Olha que eu nunca vi. E eu muito brava na época, não tinha o menor entendimento, não é? Ainda vieram me dizer que Deus era pai. Falei, pronto, agora que eu não quero mesmo. Não chama de pai, né? Não, não é. Tudo menos isso. Menos, né? Isso. Então eu já imaginei um déspota, não é? Um violentador, um abusador. Não, não. Mas você transformou, né? Quer dizer, você tem uma história de abuso de uma família realmente totalmente desestruturada. E você transforma essa história no momento em que você acolhe pessoas que tiveram uma infância parecida, similar à sua, né? É um resgate de mim, né? Com certeza. É um resgate de mim. Então, assim, existe esse outro lado que é importante nós dizer, mas céu, como é que pode, né? Você está fazendo tanto pelo outro. Não estou fazendo pelo outro. Eu estive lá. Uhum. Eu sou o outro. Eu fui o outro. Entendo perfeitamente. E ninguém foi lá. Uhum. Não é? Sim. Quantas vezes eu no teatro, eu trabalho muito com teatro, com crianças, e eu me vestia do que eu contava tudo para um sapo, Tati. Uhum. Eu tinha um sapo amarelo que eu beijava o infeliz para virar príncipe e nunca virou. E eu achava que ia me salvar. Criança. Eu beijava no buquinho, eu beijava a boca do sapinho, um sapo amarelo. Uhum. Nunca virou um príncipe para me salvar. E eu falei, se eu contava tudo para o sapo, talvez se eu me parecer com alguém que não é quem machucou as crianças, elas falem. E eu me vestia de papagaio, não é? E as crianças me contavam. Eu olhei dentro daquela fantasia, eu chorava tanto, tanto. As crianças se alfabetizaram, porque eles queriam escrever os segredos deles para o papagaio Lorival. Aliás, nós ganhamos um prêmio numa cidade porque as crianças, elas se alfabetizaram porque elas queriam escrever para o papagaio. Que bonito. Porque não queriam que os pais escrevessem. Elas queriam escrever. E
Então, quando eu vi aquelas cartinhas, muitas cartinhas, eu vi o que é o drama que aquelas crianças estavam vivendo. E eu, era como eu, eles estavam beijando sapo, eles queriam alguém que fosse lá e fizesse alguma coisa. Olha, por mais que, obviamente, você esteja se resgatando, não há dúvidas que você está salvando e você está praticando a bondade, né? Então, assim, realmente, mais uma vez, parabéns. E eu acho que o mundo precisava de pessoas, mais pessoas como você, sabe? Realmente. Céu, aqui, esse é seu e do Renato, escolhas, pois é, né? Pois livre é. Escolhas. Esse conta a vida do Renato. E foi muito difícil fazer esse livro. O encontro Nós de vocês. Nós tivemos que pegar tudo. Tá. Todo o processo dele, muitos volumes, e ler tudo aquilo. Tá. Para resgatar a história do Renato, de fato. Então, ela tem uma integridade aí muito, muito grande, muito valiosa. Esse livro, as pessoas que quiserem comprar, encontram aonde? Então, pelo meu e-mail, a gente pode, porque nós mesmo que temos, ainda não temos uma editora que tenha lançado esse projeto. Então, nós mesmo temos feito pela Virtual Book. Então, nós temos de mandar imprimir, poder distribuir para as pessoas as medidas então, que elas... Então, gente, o e-mail da Céu está passando aí, escreva para ela e realmente vale a pena o livro Escolhas, né? Dirigem seu presente, redigem seu futuro. E é verdade. Né? Que bonito. Tudo que isso. Nós escolhemos nesse momento é impressionante. Olha, nós estamos redigindo hoje uma história de escolhas que nós fizemos. Uhum. E amanhã nós vamos estar com as escolhas que nós estamos fazendo. É muito importante a decisão. O Renato, ele fez uma escolha, né? A gente tem uma brincadeira em casa. E a gente faz assim. Eu vê para fora, eu vê para dentro, né? Você pode ser uma vítima ou um vitorioso. E a vitória é para você, não é para fora. A vítima é para todo mundo. Mas quando você é vitorioso, é para você mesmo. Então, a gente brinca muito com isso em casa, né? Você pode ser uma vítima ou um vitorioso. O Renato escolheu ser um vitorioso. E você certamente ajudou ele a ser um vitorioso, né? Você... É só o eterno na causa. Né? Céu, eu gostaria que você falasse agora, né? Para as pessoas, mães e pessoas que perderam... seus filhos, voltando agora na questão do luto, né? Desse uma mensagem, né? Falasse aí dessa questão sua de superação. Você disse que, claro, não é uma superação 100%, mas cicatriza, né? Cicatriza. Isso que eu acho importante que as pessoas saibam, né? Quer dizer, vai cicatrizar. Então, tem muita gente que deve estar agora assistindo e deve estar naquele desespero, que é aquela dor... Insuportável. E intransponível. Né? O que você falaria, quer dizer, para essas pessoas, realmente para mostrar que existe aí uma forma e você está aqui contando, isso, ajudando, né? Olha, não existe palavras para falar com você que perdeu alguém. Não adianta alguém querer te consolar. E, aliás, é a pior coisa que existe. Você não precisa de consolo, porque é impossível você ser consolado nesse momento, ou consolada. É? Mas uma coisa importante, você precisa lutar pela sua vida nesse momento. Você não pode se tornar a perda de alguém. Você não pode trazer mais sofrimento e mais dano para mais outra vida. Nesse primeiro momento, mantenha-se firme, conectado, no sentido de que você precisa continuar vivendo. A partir do momento que você aprender, reaprender a viver, você vai poder compreender como essa história dolorosa, de perda, insuportável e intransponível, pode ser usada para que você cicatrize outras vidas. Você seja instrumento de cicatrização. Nesse momento, tudo que você precisa pensar e gastar a sua energia é em sobreviver. Sobreviver à perda, não é? Existe vida após a morte, existe vida após o luto. Não desista de você, não é? Eu tive situações de casos na região serrana, onde o pai escolheu entre um filho e outro, achou que o filho mais fraco precisava de ajuda e soltou o outro, e a enchente, ele não pôde enterrar esse filho, nem a esposa, e ele acabou tirando a vida, não é? E eu peço a você, não faça isso, não faça isso, não desista da sua vida. Eu tive muitos pensamentos de desistência da minha vida, muitos, mas eu te peço nesse momento, eu não estou te pedindo, vai passar, eu não estou te prometendo, vai melhorar,
Eu só estou te pedindo um único desafio de cada vez. E esse primeiro desafio, não perca você, não seja o luto de alguém. Por favor, você é importante, você é precioso e preciosa. Não se deixe levar. Por favor, fica aqui com a gente. Você é muito importante. Você me emociona, assim, muito. Céu, assim, muito obrigada. Eu que agradeço. Eu tô muito emocionada. Muito obrigada pelas palavras, por ser quem você é, né? Mas você viu como você é importante? Sim. Você viu o que você tá fazendo? Você também sobreviveu ao luto. Ah, você... Exatamente, né? Gente, eu não tenho nem o que falar. Eu vejo vocês na sexta-feira. Fiquem com Deus.